Pessoal, mais uma vez, mais um dia aqui na roça, nesses dias que eu tô passando aqui. Hoje a gente vai ler no quebra-pé que mãe vai comprar uma farinha. Você sabe que quando eu quero uma coisa, eu escolho os lugares certos para cada coisa. Em Belo Horizonte eu saio para comprar o pato, saio para comprar a galinha caipira. E aqui a gente vai comprar uma farinha, gente, ó, que é de lamber os beiços. Torrar na pedra mesmo. Você vai, Adeliano? Vambora! Gente, meu Adeliano tá andando muito preguiçosa. Aproveitar, Adeliano, vamos bater perna. Pessoal, a gente vai aqui, vai lá no quebra-pé, igual eu falei, pra gente buscar a farinha. Aí, à medida que der, eu vou mostrando pra gente aqui como que é o caminho aqui. Mas aí, Loi! Aqui agora começa a estrada de terra, é uma estrada mais difícil, mas dá pra gente ir também. A gente vai devagar que a gente vai chegar lá. São quantos quilômetros daqui lá, mãe? São. Se tá aqui na praia, é 7, não vai ser uns 3. Uns 3 ou 4, né? Acho que pra Galinheiro é 5. Galinheiro é 5. Gente, aqui é o cemitério, Deus me livre. Não quero passar aqui tão cedo. Não quero ficar aqui tão cedo e morar nessa desgrama aqui. Ai, eu tô na fila, eu vou demorar também. Quero ir não. Chega, tudo de pé, né? Ali a gente vai pro Baixadão, que é onde mãe nasceu. E aqui é o Quebra-Pé. Ali é o Zoreias Bar, é o bar mais famoso aqui do Quebra-Pé. Os Oreias Bar. Aquele que morreu, né? Era dele. É, agora é o Manelzinho que toca. Aqui já entrou no quebra-pé. Já entrou na cidadezinha, no lugar aí chamado Quebra-Pé. Eu vou mostrando pra vocês aqui. Depois eu mostro também, porque aqui eu só tô. Tá meio difícil pra dirigir e mostrar aqui. Quantas pessoas devem morar aqui, mãe? Uns 40, né? Uns 40 pessoas só? É, mãe. 50. Pegou aqui onde a gente falou que ia vir buscar a farinha nessa mercearia aqui, a mercearia do Maurício no Quebra-Pé. Ele tem de tudo aqui, tem muita verdura, muita coisa, planta tudo e vende aqui. E a gente encontra muita, muita coisa aqui. Nós vamos chegar aqui agora e ver se tem a farinha, que a farinha dele é feita na pedra ainda, né, mãe? É torrada na pedra, igual antigamente, né? É uma farinha perfeita, gente, pra quem gosta de farinha de mandioca. Vamos, pode ir. Até o cheiro da pedra fica na farinha. Pra quem gosta de farinha de mandioca, é uma farinha perfeita. Vale a pena vir esse tanto aqui pra poder comprar essa farinha. Pode tirar, né? Pode. Gente, aqui, eu falei com vocês aqui, ó, aqui no Mauri tem tudo. Isso dele que planta aqui, abóbora. Ali, isso é fava, acho que uma fava branca, abóbora, cebola, feijão. Aqui a gente tem arroz de pilão, ó. Isso aqui é arroz de pilão. Esse arroz vermelho aqui é uma delícia fazer pra gente depois lá. É, não para não. Rapadura. Essa rapadura é uma delícia também, ó. Essa rapadura é muito boa. Na pedra essa semana. Como é que é? Que é a farinha lá na sua casa? Como é que é? Ela tem farinha torrada dessa semana? Não. Essa aí de quem? Ela já tá bem dia. Tem aqui, ó. Tem alho, cebola. Dessa, né? Essa cebolinha roxa aqui é uma delícia, ó. Esse alho pequenininho é difícil pra descascar, mas pensa num alho que é gostoso. Gente, esse pacotinho de farinha aqui, a gente vem atrás dele. Essa farinha é feita por um pessoal que entende de farinha. É uma farinha fininha, uma farinha gostosa. Farinha torrada na pedra, igual antigamente ainda. E aqui é a mercearia do Mauri. Eu dei mais cedo, porque o sol também... Sim, o cheiro da... Você entendeu, mulher? Sente o cheiro. Eu vou encostar, eu levo mais. Não, não vou levar, não, porque eu não posso. Eu só vim de canjeta. Mas só pode, só não... Só fala pra senhora? É, leva mais um, só vai ver, só não vai Só gostar. Fala não pode dinheiro? Me dá aí que eu vou provar também. Ah,
Ah, eu tinha que engatar com a ponta do... Não. Não. Isso é farinha mesmo, gente. É maravilhoso. A farinha que a gente... Mas você tá o raio de cabeça, a farinha é farinha também. Mãe, só pra ensinar... Eu sei. Deixa eu vou levar um arroz de pilão aqui também pra socar, ó. Vai, então vou lá buscar um quilo. Quanto você tá vendendo? Mãe comprou uma farinha, agora ela aproveitou, já encontrou outra farinha ali, que é uma farinha de goma. E já vai comprar dessa farinha, dona da Luz vai ali buscar, ó. Na casa de farinha, vai lá. Na casa de farinha. Vai lá em cima o rodo, a pedra. Ah, vão lá, mãe. Hã? Vão lá, então. Vamos lá, essa aqui já é a casa de dona da Luz amigona nossa aqui de Planalto, amigona de verdade mesmo. Gente muito boa. Ah, gente, pessoal, tá fazendo farinha ali, eu vou lá agora mostrar. Pessoal, nós estamos chegando aqui agora na casa de farinha de da Luz aqui. Vou mostrar para vocês. Hoje é mais moderna a produção, mas ainda dá para ter uma noção de como que se faz uma farinha artesanal boa e gostosa. De prensa. De prensa e tudo. De prensa e tudo. Bom dia, mãe. Eu só tô pegar o rosto da senhora aí. Gente, eu cheguei e já vi a prensa aqui já, ó. Da Luz, bom dia. É Áurea, joia. Tô filmando sua prensa aqui na Luz. É delicado, mas ficou muito. Ah, vai sentar. Então, eu tô achando que é menina. Que maravilha. Eu não vou ficar em pé, não. De sentada, não. Eu fico em pé. Aí, dois fornos. Dois fornos. Isso tudo é farinha. Forno de pedra mesmo, gente. Onde vocês acharam essa pedra, na Luz? Hã? Onde vocês acharam essa pedra? A gente comprou, nem sei. Acho que a gente não tinha esse tirador de pedra nas montanhas. Tem nas montanhas que é onde faz assim. Mais outro aqui. Esse lugar tem essas pedras da sabão. Mas tem uma pessoa que tira para vender. É, porque essa pedra é uma... Tem que saber as pedras. Pedra é cara. Porque é uma pedra inteiriça, né? É. Tem que ser a pedra inteiriça e a pedra pura é diferente, né? Aqui é para mulher. Aqui é até o saco. Realmente, Fabinho. Deixa eu ver. Realmente essa é farinha. É a que eu tô caçando. Prova pra você ver. Mil diferenças, não é? Realmente. Ô, gente. Eu conheço a que é mais. Não, porque eu gosto assim. Às vezes eles querem fazer. Tem pessoas que gostam dela mais grossinha, né? Pode mostrar você, da Luz? Às vezes você quer fazer, ela não manda fazer mais grossinha. Da Luz. Pode mostrar, da Luz? Pode, né? Pode. Da Luz está acostumado com ser. Gente, da Luz está acostumado a aparecer na televisão, a vida inteira aparecer na televisão. O problema não é grossa nem fina. Você sabe o que, que é? Que vai aí. Torrada. Torrada lá. Não, não, nós estamos filmando, nós pode conversar. Nós estamos filmando. É produto, sabe? O produto. É torrada, é bem torrada. E como é que é ali? E é a goma toda. Essa aqui eu já tirei a goma, ficar ali para a goma, debaixo da frente, para a água. Tem goma lá. Aí em vez a goma tá nem. Ah, você tem goma para vender? Aqui, em vez de deixar um tiquitinho de goma aqui, só assim, curtinho. É, ué. Aí eu pego ela e serve misturar toda na massa. Tem goma para vender? Não. Não, não tira goma. Não eu tira a goma que eu deixo na farinha, né? Deixa tudo na farinha. Ah, eu já comprei isso, então para mim fica muito. Sobra debaixo da prensa, não é goma que dá para curtir, para vender, não, que não compensa. É pouco. É pouca, né? E a massa não é pra lavar ela. Tem não, eu paguei a menina lá. Não é pra lavar a massa pra tirar goma, não, que não é farinha, não presta. Senão não presta, é. Se você vai ver artesanal, artesanal, não pode ser maldade, vai ficar na cidade que vai lá, lava a goma, tira e joga no. Joga assim no latão, depois quando ele dá aquele beijo, ele joga no palco dos entregadores. Aí ele molha aquela massa. Ah, o que ela tem que dar, amiguinho? De polvilho, né? Tem. Eles vão, lavam a massa, tira o polvilho e tem uns latão, se tem um fogo, não sei se é fogo, não sei o que for. Aí esparrama ela. E ela vai em beiju. Fica em beiju usado. Eles pegam esse beiju, jogam nos entregadores e já sai em sacada do outro lado. Por isso que por essa... Por isso que eu tenho até torta. Por isso que essa é a retrengrossa. Grossa e ruim. Fazia.
Aqui, às vezes, aqui, a Denilson, mas você aqui, se manda fazer, que agora a Denilson não faz. Às vezes ela pede pra deixar assim. É, pede assim pra deixar mais grossinha, que tem gente que pede ela mais grossinha. Eu não gosto dela que nisso. Ah, eu gosto dela poeirinha. Mas olha aqui, a farinha desse nisso. Aqui se vê, ó. Bom, é, chama bulinete, oh, artesanal, tá ó. Tá vendo? Só que esse não é muito pesado, que é de motor, ó. Bulinete, ah, mas aqui, ó. Mas é, mas ninguém aguenta ficar, né? Isso aqui, que, o que rola a mandioca é isso aqui, esses dentes aqui, ó. Um serrão. Aqui é Deus que manda fazer. Nossa, que benzo, Deus. Deus que consegue. É tudo torradinho e sequinho. E põe de tudo. E tudo tá bom. Ah, e aqui o negócio de torrar, ó. É, eu o rodo. O rodinho de torrar. É. Sim, aqui, a gente joga a farinha lá dentro. Gente, mas... A parte primeiro é com a pá. Primeiro é com a pá, né, que é mais... Aqui, ó. Ó, pá aqui, ó. Aqui. Ó os pá aqui. Ó como é que eu tô errado. Aqui. Pra achar a barra, tem que fazer com a pá. Com a pá. A pá, nós tô errado assim. Joga, baixinho. Ô, se eu tivesse pegado da luz torrando farinha. Aí o rodo, quando você tá... Espera, gente. Ó, Rita, aí você vem. Vai torrar hoje. Vai torrar hoje? Olha lá, já tá marcando. Que horas? É mais daqui um pouco. Mais de tarde, é, vai. Agora é tira a massa, torna relar, coa e põe no sol. Olha que ela dá uma murchada que ela já começa a passar. Ah, vai ser lá para as 4 horas da tarde, né? Lá para as 2 horas já tá tomando. Não, tá aqui, depois do almoço elas começam a passar a massa já. Né, Aura? Ei, menina. Você pode aparecer, Aura? Ah, se você não quiser, eu corto, não tem problema não. Hein, da luz? Isso foi a Enatec que ajudou vocês ou vocês da comunidade mesmo fez aí? Não, isso aqui é meu sozinho que fez. Isso é deles, hein? Aqui era do Teco. Tadinho não, meu filho, trabalha igual o outro. Aqui era, tadinho, aqui, ele é esforçado. Aqui era do Teco, né? Aí ele largou o boteco, depois aqui ficou lugar com um crente, uns meses, depois o crente ficou aqui. Aí eu tirou o barcão daqui, foi uma molecada de farinha lá. E mandou comprar essas pedras, tudo foi sozinho. Comprou essas pedras, mandou fazer a prensa, foi o Evangelho que fez a prensa. Pra isso a nascida de cair, tá com o né? Não deve ter comprou, não. Isso aqui tudo foi eu comprei. Isso aqui é Deus sozinho. Isso tá aí nas casas de fazendeiro que acha. Acha. Eu sei que ele é quando eu comprei. Na casa de fazendeiro. Eu ajudo que ele é assim, quando eu tava de óculos, às vezes chegar, tava ele ajudava ela, rapaz, ajudava. Rapaz, mas todo dia faz um pouquinho, né? Não, não faz todo dia, não, porque ela continua com você agora, depois que ela ganhou a neném, ela não tá podendo fazer. E as meninas que fazem, ajuda ele a trabalhar pra ele, Aura, Henrique, Eliette, nem todo dia elas podem, né? E a farinha também ainda não achou um lugar, assim, vamos pôr, eu tenho um lugar de eu entregar tantos alqueiros, tantos sacos. Eu ainda não tenho. Não, fora que nem eu ainda não tenho. Né? Sabe o que? É quilo. Tantos quilos, meia tonelada, uma tonelada, 100 quilos. Sim, ele será que me recebe aí 10 quilos, assim, de 15 em 15 dias? Vem pra ele falar, ele põe naquela loja lá da rodoviária, e todo mundo que quer, que por aqui pega, né? Mas assim, um lugar dele exportar a farinha, ele não achou, ainda não achou. Gente, ele tem que caminhar. Mas é falta de tempo, gente. Ele tem que caminhar lá de Belo Horizonte, que tudo aqui é registrado. Eu tenho que trabalhar na prefeitura, que eu sou líder da prefeitura, eu tenho que estar trabalhando, tenho que estar cumprindo. E mexe com essas abelhas também direto. Não tem tempo de organizar os treinos direito, né? Então, a prensa, você viu a prensa como é que é? Vi. Aqui, eu falei que eu lembro de uma prensa. Boa torrada, e fique com Deus aqui, viu? Eu lembro da prensa que Davino tinha. Essa prensa ainda não fez ela cheia, falar que encheu ela de mar. Depois encher ela de massa, tem que encher 3 carrinhos que ou mais de mandioca. A maçarico. Um macaquinho, sabe? Ah, é tudo assim, que coisa. Agora, eles vangiam, às vezes, madeira boa, né? Madeira nova. Agora eu tô querendo... Dá pra fazer beiju, Fabinho? Agora eu tô querendo arrumar aqui, um velho. Negócio e raspar a mandioca. Oh, pra dar mais certo. Rapa a mandioca na mão com faca, né? Agora eu tô querendo ver se ela acha um jeito de mas deve ter, uma madeira mais rápido, quanto dá mais pouco trabalho pra menina fazer. Fora daqui. Só aperta a mão de quem, viu, Alan? Fora daqui, no Grande Nordeste, não tem pra rapar.
tudo é manual. Igual a compensada. É, mãe, mas tudo pra... é manual, mais é manual, você sabe por quê? Que tem que tirar a barbinha, tirar a bolinha. É, tira o... Porque a máquina, ela vai tchu. Mas ela não tira o que precisa ali, então é, bolinha aqui, ali. Ali limpa os, como dizer, tira os olhinhos, tudo que tem. Isso, é outra. Isso mesmo, esses fora daqui. É tudo tiradinho, tudo então, limpinho. Fora daqui, nessas fábricas artesanal que lá que eles mandam. Aí tá mais chuva. É na gente. Mão. Que não tá tudo limpinho, areado. É manual. Por causa da água, que não tá tendo água. Não tá tendo água pra nada. Não tá tendo água aqui, né, da luz. Dá só uma limpadinha, mais ou menos. Vai com isso, que luga um caminhão aí. E vai lá no alto da chapada, naqueles treinais, eles estão mandando apanhar caminhões e caminhão de lenha. Tem tonelada de lenha. Aonde? Do eucalipto. Lá na chapada. Só você perguntar quem é. É. Nivaldo. Nivaldo de Barroso, que qual dia que ele. Mandando pegar, limpar a área. E lenha. É um monte de lenha. Que vontade de lá buscar pra nós, né? Pode, eles mandou que pegasse para limpar a área. Caminhão. Okay.